Fala galera, beleza? Mano Bros na área, trazendo para vocês hoje um jogo muito bacana, leve, grátis, que tem na origem para baixar e para quem quiser jogar, beleza? O que acontece, galera? Esse jogo é o Age of Empires Online, é uma continuação do gênero Age of Empires, que todo mundo aí conhece, ou que não conhece, deveria conhecer, porque é um ótimo jogo, apesar de velho. Eu jogo Mythology até hoje. E aqui a gente está trazendo aqui para vocês a versão online desse jogo. Como toda versão online, ele adiciona para vocês a opção de comprar itens com cash. Que é interessante ou não, apesar de eu nunca utilizar esse tipo de serviço. Um ponto negativo do jogo seria ele é totalmente em inglês, não tem a tradução dele para o português. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link para você se registrar, baixar, e também o manual em português do jogo. Tem um manual, mas infelizmente não tem a tradução, beleza? Vamos jogar um pouquinho pra eu ver como é que a gente faz. Eu botei pra pular o tutorial. Então, o que é isso? Empire Points. Pode ser usado pra alguma coisa. Tô ferrado. Meu inglês é péssimo. Parece que esse tiozinho aqui, ele dá quests pra gente. Aceito. Você clicou nele aqui. Aí tecnologia, árvore de tecnologia, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Tá, isso que eu já li. As caixas eu vejo no mapinha ali. Acho que aqui eu faço alguma coisa. Isso. Aqui eu posso escolher tecnologias. Gastar meus points, alguma coisa entre militar, economia e utilidade. Economia e utilidade. Utilidade é o que? Defesa? Tá, mas eu não tenho nenhum ponto ainda. Aqui são as idades, eu creio. Idade de ouro, idade de prata, bronze age, copper age. Tá, eu não tenho nenhum ponto pra gastar. Eu tenho 6 pontos. Tá, isso aqui tem coisas que eu não comprei ainda. Isso aqui dá pra... Isso aqui é o quê? Barcos de pesca. Tá, aumenta a capacidade de alguma coisa. Isso aqui... aumenta o HP dos villagers. Isso aqui aumenta a velocidade e a capacidade de carregar dos camaradinhos. É bom. Isso aqui é pra fazenda, é bom também. Deixa eu ver aqui, que aqui a gente pode colocar aqui. Unidades egípcias, os padres. Muralha mais resistente. Eu vou botar aqui. Isso aqui é, parece ser armadura pro ferreiro, alguma coisa assim. Deixa eu tirar um aqui. Eu posso escolher. Não, já tá selecionado. Isso aqui. Tá, eu vou pedir um desse. Com o tempo eu vou me adaptando com esse jogo. Tô aqui meio perdido ainda. Aqui é pra serrar madeira, tá. Madeira é importante. Eu vou tirar esse negócio aqui. Esse daqui eu vou botar aqui na economia. Isso aqui a gente precisa de muito recurso, galera. Porque sem recurso a gente não faz nada nesse jogo. Quem já jogou sabe como é que é. Beleza, eu fiz lá. O que, que é isso? Não sei. Fiz lá. Vou vir aqui na cast. Parece que é aqui. Ou é aqui? É. Tá. Aí eu vou entrar na cache agora. Ao que parece.
pô, seria tão bom se esse... Aperte alguma tecla. Se esse jogo fosse traduzido, gente. É, a galera tem um mercado tão grande de jogos aqui no Brasil e as empresas, infelizmente, não dão pouca atenção. Desert Swordmans. Tá, explica um pouco sobre os carinhas, ó. É o mesmo esquema, galera. Você movimenta suas tropas pra onde você quer. Aqui são os aldeões, creio eu. Vamos botar eles aqui pra pegar comida. Minha torre. Ouro. Tá, onde é que eu vejo meus objetivos? Matar 10 caravanas de ouro. Eu não sei o que é isso, mas eu tenho que matar 4 coisas daquilo ali. E aí eu ganho aqui uma recompensa. Eu tenho 100 de ouro. Ah, adicionou pedra que não existia, pelo menos no que eu jogava. Aqui tem um ícone que mostra os aldeões ociosos. Olha, acho que tem que matar esse tiozinho aqui. Matei, ganhei experiência. Eles estão vindo por aqui, eu vou botar meus barcos bem aqui para já dar um primeiro combate se eles passarem. Fazer um corte aqui, galera, para eu dar um ajuste aqui no vídeo, no áudio, beleza? Já volto. Voltamos, galera. Eu achei que dava para deixar a tela um pouco mais distante. Dá para aproximar, mas não dá para deixar mais distante. Aqui aparecem meus objetivos, eu vou minimizá-los. Esse caixote é o quê? É o inventário, configurações, marcar uma bandeira no mapa. Olha lá, eu marco um ponto no mapa. Aqui. Aqui eu tenho... onde eu posso pedir aqui? Deve ser o centro da minha cidade, né? Vilarejo. Posso comprar isso aqui. Que eu vou comprar agora, que é pra deixar o pessoal mais rápido. Aqui eu posso pedir padres. São sacerdotes de Ra, digamos assim. Não sei se essa é a tradução literal. E aqui onde eu peço... Olha, eu tô precisando de ouro. Onde eu peço... meus soldados. Isso aqui é a mesma coisa, meu quartel-general. Aqui são as casas. E eu vou pedir... alguns ajudantes aqui, porque eu preciso de mão de obra. Eu vou explorar aqui... Pegar essa turma aqui e vou dar uma explorada aqui. Deixa eu ver se a gente se acha alguma coisa. Vamos matar esse crocodilo. Aqui é o fim do mundo. Tem um dinossauro aqui embaixo. Não sei se tem relíquias que nem tinham no Mythology. É muito bacana. Aquilo lá, isso aqui deveria ser os poderes divinos, eu não sei. Mas tá vazio de toda forma. Aqui você pode chamar seus amigos da live pra jogar com você. Que mostra seu level. Isso aqui oculta tudo. Eu vou ocultar, porque quanto menos informação tiver aqui, melhor, porque a tela tá muito restrita. Aqui tem uns barcos inimigos, que eu vou mandar os meus barcos acabar com eles. Já vi que eu tô numa ilha, então eu posso colocar aqui meu pessoal pra defender ali, certo? Que é por aqui que eles passam. E meus barcos. Olha, tá vindo alguém aqui. Matamos. Minha força militar. Você vai pra lá também. Vamos explorar por mar. Um barco pra lá, olha. Sai daí que eles te matam. Um barco pra cá.
abrimos aqui uma costa. Deve ter um porto deles aqui próximo. É basicamente igual ao Age Mythology. Tem esse... essa questão agora de ter adicionado experiência para você upar. Aqui eu vou ocultar esse bate-papo aqui pra gente ter mais espaço na tela. Ali, tá vendo? Tem um cais deles ali. Vamos atacar aqui os barcos deles pra gente minar a economia deles. Deixa eu ver, minha comida já deu ali uma melhorada. Vou comprar aqui esse reforço para os meus soldados. Percebi que eu não tenho ninguém pegando madeira. Preciso de gente pegando madeira para mim. Minha capacidade populacional está lotada, ou seja, eu vou ter que fazer casas. A gente clica no aldeão e ele vai abrir aquele... Todo mundo aqui, os aldeões são os que colocam a mão na massa, galera. Então, infelizmente, os pobres, a gente clica neles e tudo que a gente precisa fazer, clica no aldeão que ele faz. Tem um rapaz pescando ali. Vou atacar aqui esse caso e ver se eu consigo destruí-lo. Minha tropa tá aqui. Certo. Construí uma casa, tem aldeão dormindo. Vou construir mais uma casa que eu pretendo... Não, não tem comida. Ah, tá. Aqui, ó, você constrói armazém para você colocar comida. Docas para construir barcos. Fazenda para pegar comida. Armeiro. Mercado. Templo de Ra. Torre de guarda. Posto avançado, muralha, um chafariz que não sei pra que serve. Aumenta o limite da população. Alguma coisa 1/2. Aqui é pra eles se esconderem quando a gente tá sob ataque. Aqui é pra eles repararem. Nossa, galera, muito bom isso aqui, muito bom. Saudade que eu tenho do tempo do Age. E é um jogo leve, galera. Sem muita travação. Tranquilo como esquilo. Dá pra jogar de boa. Vou botar esses jovens pra cá. Olha, o jacaré tá querendo matar meus amiguinhos. Aqui tem a torre de guarda. Aqui, ó, à medida que você vai concluindo as quests, você vão ganhar alguns itens. E aqui a gente usa pra... upar aqui as nossas unidades, ó. Cada uma delas tem um slot para você colocar determinado item. Aqui na cache mostra. Abre cache. Cadê? Aqui, ó. Eu vou ganhar, por exemplo, esse negocinho aqui, que dá para usar nas torres, nos barcos, nos centros das cidades. Isso aqui também. Aí eu vou upando. E tem também os itens de cache que você compra no shopping, que era aquela primeira tela onde a gente estava. Você pode comprar também. Eu não uso, eu fico aqui só na raça mesmo, porque gastar dinheiro com isso aqui não dá muito certo, né, galera? Bom, galera, esse é só uma impressão, trazendo para vocês esse jogo, para que vocês possam conhecer esse jogo, certo? Trazendo o conhecimento da galera aí, a informação sobre esse jogo. Eu vi assim que lançou no canal do Monark, mas ele colocou e não sei se muita gente viu, se não viu, não tem muita repercussão. É um jogo bom, é um jogo leve, é um jogo grátis, eu acho que vale a pena jogar. Fica aí a dica para vocês se interessarem. Fiquem na paz. Forte abraço. Mano Bros, vazando!